Greeks of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do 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 do. Oh, I want something just like this. Do do do. Aqui quem fala é o Milton Leite e ao meu lado aqui na cabine de transmissão está um grande comentarista, Mauro Betting. Enorme é o prazer de estar com você mais uma vez, Milton Leite, para um show de bola e mais um show de transmissão seu. Alô, amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. Tudo pronto, juiz autoriza e a bola rola. Procurando opções para o passe. Sterling. Passe para frente. Boa bola. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Jogada pela lateral. De Bruyne. Ele tenta encontrar alguém para receber. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Fernandinho. De Bruyne. De Bruyne! Se o goleiro não aparece, o gol ia acontecer. Uma chance já foi perdida. O caminho é por aí. West Ham. Está se complicando. A bola está queimando no pé de todo mundo. Gundogan. Vai tentar levar o time para o ataque, hein? A metida de bola. Essa bola é boa. Não tem mais zaga. É só ele o goleiro. Espetacular, Sané. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Um lançamento comprido do lado do campo. Gundogan. Olha, do jeito que os caras começaram jogando, pode pintar goleada. Sterling. Sané. Meteu a bola para o cara correr. Tentou achar espaço ali na ponta. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Sané. Que beleza, que chute! Gol!
Você pode reclamar do goleiro, se foi na bola, se não foi, se ficou parado, se foi nela, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Coyaté mandou direto lá na frente. Bola enfiada entre a marcação. Tem que abrir a jogada na esquerda. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. E ele recebe em boa posição na ponta. Sobe de cabeça. Walker tira a bola da defesa de qualquer jeito. Tentou o companheiro mais adiantado. West Ham parece não ter problema em deixar os seus atacantes centralizados saírem da posição. Grande chance para finalizar. Que linda metida de bola. Sobrou visão de jogo na hora do passe, mas faltou qualidade na conclusão. E mais uma vez ele aparece para finalizar com perigo. Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto quando você joga contra ele. Carroll. Tentou o passe. Será que alguém chega? Agora é com Sané. Tentou ali por entre os adversários. Jogou a bola lá pela ponta. Walker. Tem espaço para atacar. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Vem o passe. A bola passou. Será que ele faz? Olha aí, uma grande chance agora. Olha a bomba. Para fora a bola. De Bruyne, a metida de bola. Tentou o passe, será que alguém chega? Evra mandou a bola para frente. Fernandinho. Tentou a bola enfiada. Olha só, é só ele, cara a cara com o goleiro, grande chance. Ele tentou fazer tudo sozinho e acabou perdendo a bola. Coyaté. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Opa, que belo lançamento. Eles já recuperaram a bola. Não vão dar descanso. Carroll. Chegou junto. Conseguiu roubar a bola. Acabou o primeiro tempo. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo. 2-0. Vai começar outra vez. O time voltou do intervalo com os Carroll. Exagerou ali, tem que fazer as coisas mais simples. A ideia foi legal, é, pegou tão bem na bola.
Walker. De Bruyne. Abriu na ponta. Walker. Tentou achar espaço ali na ponta. Recuperou a bola de novo. Roubou a bola. Agora é com Sané. Koyate. Carroll. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Jogou a bola lá pela ponta. Sabaleta cruza. Mandou a bola pro ataque. Recebeu a bola. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Que foguete! Gol! Mais um! Que goleada! Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Lance para revermos muitas vezes. Foi um golaço. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Koyate. Bola enfiada entre a marcação. Agora o time tem que partir para cima mesmo, né? Perdido por 1, por 2, por 3, por 1000. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. João Mário. A equipe ainda pode fazer mais uma substituição. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. João Mário cruza. Subiu alto e tocou de cabeça. Vai entrar. Gol! Que coisa bonita. Olha que troca de passes. Que jogada sensacional. Ah, se fosse o meu time, que golaço do West Ham. West Ham conseguiu este gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Impediu o ataque adversário. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Agora é com Sané. De Bruyne. Vem o passe. Olha que chance para chutar. Foi bem ali na defesa. Tentou ali por entre os adversários. João Mário. Touré. Estava bem colocado, cortou a bola. De Bruyne. Tentou jogar dentro da área. Walker. A metida de bola. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Jogada pela lateral. Apareceu bem na hora. Ele não tem medo de partir para cima da marcação. O cara é muito hábil, sabe o que fazer com a bola. E se o sistema defensivo não se organizar melhor, vai dançar. Que grande bola metida ali pela ponta. Essa ele tentou mandar lá para frente. Tentou o passe, será que... Chutou! Como é que ele perdeu essa? Os caras trabalham, se esforçam, se matam, mas o resultado não está aparecendo. Saltou e tocou de cabeça. A batida! Gol! O jogo esquenta de novo. Será que dá para empatar? Um escanteio na medida. Ele meteu a cabeça com categoria. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa.
Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. A diferença agora é só um gol. E um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo. Vai sair o chute! O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Vem o passe. Mandou ali pelo meio. Chegou cortando na hora H. Gol! Tocou contra o próprio gol. O treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra como esse, é melhor nem falar nada, viu? Segue o jogo. Foi com um pouquinho de sorte, mas eles conseguiram chegar ao gol. Olha, mandou a bomba! Gol! Saiu o gol no finalzinho. Será que... Fim de partida. E essa vitóriazinha apertada aí, hein? Meu Deus! Mas o importante é ganhar. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O melhor de trabalhar com futebol é lembrar que depois de um jogo como esse, eles ainda pagam para a gente falar de uma partida tão boa como essa. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite.